eu sou o Diogo, bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, galera, é um parkour de carrinho de controle remoto, mano. Que sério, esse vídeo, esse serviço, a gente já tentou gravar umas 3 vezes, 2 vezes bugou no meu HD, outra vez deu um bug na gravação e, mano, se esse vídeo não sair, é porque não é pra sair não, velho. Sério mesmo. Já testamos mais que o criador. Não, a gente já sabe tudo desse serviço aqui, tá ligado? Eu ainda vou ficar preso, certeza. Mas, cara, é porque o serviço é da hora, tá ligado? Eu gostei. Mas eu queria postar o serviço, mano. Só que 3 vezes fechou ele na curva, mano. Não tive como fazer. Duvido. Fiz nada. Duvido? É o negócio no ouvido, é. Rapaz. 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 Não, não vou nem gravar thumb. Tem um monte lá no Rockstar, velho. O que mais tem é thumb. O que mais tem é thumb nesse serviço aqui, velho. Papo 10. Papo 10. Só vamos, aí. Eu sei que tem uma parte lá que rampa, que eu ficava mó preso, velho. De todas as vezes eu mó ficava agarrado lá. Ah, nos caminhões? Não, que você tem que rampar de uma plataforma pra outra e mó agarra. Pô. Ah, sei. Pô, caralho. Aí. Fico. Pior que, tipo, esse carro é meio cavalinho. Mano, esse carrinho é muito... Tu dá uma aceleradona nele, ele vai melhor. Dando os toquinhos. É, sim. Lembro a primeira vez que eu vi isso aqui. Eu não sabia como passava nessa barraca. Barraquinha, né? Eu também agora fiquei perdido aqui, mano. Depois que eu lembrei. E, tipo, se você acelerar muito, ele mó empina, tá ligado? É. Ó, o acelerador dele é cabuloso quando você aperta tudo uma vez. Não dá pra apertar tudo não, mano. Tem que ir, tipo assim, na metade, tá ligado? Sim, sim. Eu fico dando toquinho. Mas parte que ele empina, velho. Cabuloso. Quer ajuda aí, Jogo? Aí, safe. Parte que tem que ter cuidado. Se tu acelerar a milhão, o bicho vai voar, mano. Sim. Vai. Tem que segurar a onda. Vai ter asas, moleque. Sim. Aí, ó. Vai gordo. Tem várias escadinhas dessas, não lembrava que era tanto. Também não. É verdade. Todas as mulheres. Ei, mulheres! Olha, nessa parte aqui, eu lembro que eu fiquei agarrado um tempão. Tinha que cair aqui. Ah, esse aqui? Ah. É. Esse aqui é mó de bojo. Só ia a milhão. Sim, mas é. Eu tinha hora que eu ficava com raiva, tá ligado? Que vinha alguém me derrubava. Geral, mano. Então, mas tem que ir a milhão. Ó, fica olhando. Tava em primeiro disparado. Eu vou errar algum aqui, ó. Ó. Fica. Boa, moleque. Calma, não bate em mim, não. O carrinho caiu aqui. Eita, caraca. Meu carrinho ficou empinando. Ai, a carteira aqui. Só vamos. Ai. Pô, mano. Tava disparado lá na frente, como? Ah, não. Ah, eu já errei. Na coisa ridícula, tá ligado? Na rampa. Não, eu fui a milhão, só que meu carro empinou essa maconha. Caraca, mano. De novo. Ó, agora eu vou ficar agarrado aqui, ó. Fica olhando. Nossa. Fica. Tem que falar com o Chaves, mano. Tem que vender essa porra! É. Fica. Aí chega o seu Madruga lá. A gente não pode. Cheira, a gente tem que vender. Mó sono lá, seu Madruga. Sim. The Print Tonight. Fica, boa. Aí, agora pra ser safe. Essas partes aqui também é mó agarra. This is not happy. O que tá acontecendo que eu tô em primeiro? Não existe, não. Todos os serviços. Low place tá em primeiro. Agora. Vai, gordo. Fica empinando, velho. Mó cachaça. Vai, gordo. Bota meu acelerador aí. Sim. Ele é cavalão, velho. Ele dá uma impulsão. Aí, tipo, ele é tão levinho que a roda da frente, ela mó... Ó. Empina. Ela mó sai, é. É verdade. Olha só, mano. Tem que botar meu aceleradorzinho em cima. Aí. Acelera o parça. É porque ele não empina, né? Tipo assim, na retinha e tal. Olha isso, velho! Que agonia! Caraca! Olha isso, mano! Que raiva! Carro maldito, mano! Pois. Vai reto, relaxa, gordo. Relaxa. Não, eu vou reto, ele vai pro lado, mano. Olha só. Alinha. Ele levanta o pneu da frente dele, mano. É muito leve. Relaxa, Gil. Vai com meio acelerador, mano. Não, sim, mas aí ele não sobe, ele perde força. Olha que maconha, velho. Puta merda. Tô vendo já. Carteiro fala isso, mas já passou, carteiro? É, então. Passou já? Já. Eu também. Ai! Olha o cara me agarrando aqui, mano! Pô, como é que você conseguiu passar o bagulho aí, ô? Eu passei porque eu sou bom. Ah, ah, pensei que ele ia mandar o seu irmão Zé Alto, tá ligado? É, eles pensaram, né? Augusto não, não. Ah, é não, mano, que saco! Parte chata, velho, essa parte bugada. Achou errado, Hantaro. Eu proporcionei aquele meme. Entrando tudo torto aí, carteiro. Essa é a parte que eu acho mais chata do serviço. Não tava entrando, mano. Tava entrando, que história é essa aí, rapaz? Ah, ele tá ficando bugado. Não tá entrando mesmo, não.
Onde? Tá bugadão. Caixa do Pepinho aqui, tá? Ficou louco. Caixa do Pepinho. Pepinho as caixas dele. Não, Diogo, você não fez isso, cara. Porra, mano! Ah, ah Augusto, caiu, Augusto. Tu caiu, gol. Caiu, saiu aqui. Putz. Mas tá no serviço ainda aí ou caiu? Ah, aqui não caiu ainda não, vai daqui a pouco cair. Ai, que carro maldito. Ah, os malucos vão cair agora. Já tem pouca gente. É, agora caí. Cara, que parte chata essa aqui, mano. Pô, tava na frente do cheque, mano. Ficada essa merda. Que parte do Pepinho que você tá falando aí? Pô, mano. E tem que fazer umas escadas aqui, tem que passar num quadrado. Não sei se você lembra. Cabeçazinha agora, não lembro não. Descer umas escadas. Não, Diogo! Mano, eu vou vir de lado, mano. Não tá entrando. Não tô entendendo a parte que vocês estão falando, não. É que a gente passa um lado de um ventoinha aqui, tá ligado? Gigante. Ah, finalmente. Ventoinha? Ventoinha não, é antes. Antes do catavento. Eólico. Saí do bagulho agora lá, vamos ver. Mano, não tá passando de jeito nenhum, cara. Mas é o quê? Porque tem alguma coisa na frente que tá bloqueando? Não, ou... é tipo assim, é passagem, mano. Só que ele tá bugado, cara. É? É. Mas o Léo passou? Eu acho que tem mais uma, ele tá preso na próxima. Ó, oh, o Killer falou vai ele. De ré. Ah. Tenta ir de ré aí. Deixa eu ver. Será que não era de ré na rampa que ele falou? Não sei. Não, vamos ver aqui. Não sei, ele mandou pra mim vai de ré aqui. Agora em quê? Vai que essa dica serve em outros lugares também, tá ligado? Pô, a gente já gravou isso aqui umas 3 vezes, tipo, finalizou, tá ligado? Como é que tá bugando agora? É, não tem sentido isso. Pois é. Quase passou, mano. Alguma coisa. Você tá tentando de ré? Aham. Tentei rápido, carteira, tá? Não, tentei já. Tu passou, mano, Augusto, dessa parte que ele tá falando? Não. Nem sei que parte é essa que ele tá falando. Pô, mano, que merda, cara. Tô chegando em vocês. Ah, ué. Vai chegar, mas o problema vai ser passar. Tu acha que não dá, não? Mano. Ai, meu Deus. Tipo assim, é porque eu já tô aqui na frente, cara. Eu ia tentar jogar de lado. Ué, que estranho. Essa parte aqui mó entrava e não entra mais na escada? Então, é mesmo. Ah, é aqui? É, deixa eu ver. É aí mesmo, Diogo. Nossa. Antigamente aí eu passei, mano. Ali. Aí eu passei, mas aqui na frente... Ah, eu passei. Tem que jogar, tipo assim, a roda meio de... Será que o criador fechou pra isso mesmo? Eu acho que tá bugado. Será? Tu tem que jogar a roda assim meio pra fora, a traseira, tá ligado? Aí na esquerda, joga pra fora. Aí o carro vai passar. Por ali, normal. É meio de ladinho. Não tem item nenhum ali, estranho. Como assim, carteiro? Não entendi. Olha, eu passou agora. Tipo assim, tu joga a roda direita, esquerda. Meio assim pra fora da plataforma. Não, mas aí aqui a minha passar. Que tá perto da plataforma é a esquerda, não a direita. Olha aí, Diogo. Como eu tô passando aí. O quê? Tu mandou no Discord? Mandei agora. Ué? Ah, eu passei de primeira. Tipo assim, né, carteiro? Ah, tá. O pneu, também, tipo, da esquerda roçando na parede, é isso? É. Aí. Ai, não, não faça isso, não. Ah, mano, acabei de fazer merda. Ah, não acredito, cara. Vai voltar aqui em mim aqui? Não. Calma aí. Bom, mas se bem que eu entrei, mas não tô conseguindo... Ué, passar mano. O resto agora. E aí? Tá metade do carro pra mano, dentro. Mano, por que que bugou? Não era assim isso aqui. Se a gente passava normal isso aqui, mano. Já não inventou moda aqui, velho. Cara, eu caí, mano. Eu caí no último. Não acredito. Eu fiquei mó roçando, não consegui passar. Ah, mano, na boa, acho que tem que ir rápido e cair ali. Olha isso, cara. Porra, já era, vamos ficar preso nisso aqui agora. Quer que eu bata no teu carro, cara? Depois você entra? Não, mas aí, porra. Vai tu aqui. Entendeu o que eu tenho que fazer? Eu passei assim, mano, lá na frente. Sei lá, da outra vez a gente passava aqui normal. Não acredito que eu fiz essa porra, mano. Bate aí, bate no meu carro aí, ô. Eu me taquei, cara. Ah, não, foi me derrubar. Bate em mim, ansiosa. Pra ver se desbugou aqui. Vai. Ih, tem força não. Ah, aê, passou! Mano, que estranho, cara.
Dá pra entender. O esquema que eu tô fazendo, tipo, eu vou com a roda da direita pelo ferro, passo, tipo, com ela bem pelo ferro. Caralho, aí ele dá um bugado, entra. Aí depois eu fico acelerando ali e entra o resto. E nem eu mandei o print aí. Ah, de sair é normal, ela não buga. Sim, ah, sim. Era normal. Eu tô no último. Pior que são os três disso, né, mano? É, tô no terceiro. Você tá fazendo assim, Augusto? Tô, eu passo a roda direita, tipo, na direita do ferro da direita. Aham. Uhum. Que nem eu mandei no print aí. Sim. Aí depois só acelera. O moleque aqui, eu consigo errar o Diogo. Na hora que foi passar dentro de baixo, ele acelerou tudo, o carro foi lá não sei onde. Foi. Nossa. Questou. Então, Augusto, você mandou aqui, você fazendo na direita, né? No meu, eu fui roçando na esquerda e fui. Na como se tivesse o item no meio, tá ligado? E a lateral fosse aberta. Sim. Ai, mas não quero cair aqui. Calma aí, Diogo, tô aqui. Ai, calma aí, gordo. Calma aí, deixa eu alinhar, eu tô torto. Calma aí. Tortão. Vai. Aí, peguei o check. Ai. Aê, passou. Caraca, velho, que luta. Pra mim aqui, eu fiquei dentro de tu. Também? Não, foi também, bugou. Gostosinho, um dentro do outro. Não, não é nova. É nada. Tem que ter cuidado dessa escada aqui. Se bugar, pular, tu cai. A escada tem que ir devagar, vai rápido. Não, eu só embico ela e aponto, tá ligado? Ah, tem mais aponta um. Aponta ali, ó. É ela ali, ó. Olha lá. Tem mais um, velho. São três, né? São três. Pior que tivesse um só bugado, né? Eu fiquei mó tempão preso nessa aqui, mano. São uns putz, três. Cê... Ah, cê... foi nessa aqui que você caiu, carteiro? É. Nossa, que azar, mano. Não, mas aqui eu fiquei onde você passou agora, eu tava preso, mano. Na rampa? É. Puxa. Vai, passa, carrinho, vai. Deixa eu ver como é que tá fazendo. Os três são bugados mesmo, cara. Passa o ferro amarelo entre a roda e o carro ali. Como é que é? Ah, o ferro da direita você passa entre a roda e o carro? Isso. Aí ele vai entrar na metade do carro, aí é só acelerar. Ele vai indo pra esquerda. Ah, é, ele vai pra, é normal. Aí você dá uma ajeitadinha pra ele ficar reto. Tá bolada. Quem tá bolada? Tia Paty. Qual é a Tia Paty? Bolada não. Tá bolado com o todo? Porra. Cara, que bugado, velho. Aí. Caraca, quase. Mano. Ah, mas na moral. Nossa, entrou a metade do carro. Ah, agora vai passar, então. Agora. Se ele tiver reto. Calma. Nossa, ele buga muito, velho. Caraca, velho, tá agarrando em nada aqui, fica tremendo o bagulho. Não sei tá se parado. Ele tá no final ou não. Aê, passou! Pô, finalmente. Boa. Fui cantando pneu, tá ligado? E mexendo pra um lado e pro outro. Pô, chegou alguém minha aqui. Fui eu, pô. Ah, você. Caraca, na hora que eu passo, o carteiro chega, velho. Precisei de você o serviço inteiro. Tava esperando só se passar. É, velho. Ô, carteiro, faz isso que o Augusto falou, bota o pneu. Tá ligado? Bota esse ferro amarelo aí entre o pneu e a lataria do carro. Ah, me taquei! Ah, que desgraça, mano! Não acredito! Ah, não buguei não, cara. Mano. Eita! Ele buga na última escada, na descida! É, foi aí que bugou e eu caí. Ah, sério, velho? Porra, aqui também, mano! Porra, desiste desse serviço, mano. Não, tá maluco? Esse serviço é questão de honra. O meu não bugou, não, né? Porra! Aê, passou! Tá, merda, finalmente, velho. Aqui eu vou passar devagarzinho pra não cair aqui, mano. Porra, vambora, mano. Tô de saco. Aê, peguei o cheque, caraca, velho. Boa. Que luta, mano. Só acabar. Não, agora tem a parte das hélices aqui, mas a hélice eu acho que é safe, né? É de boa. Eu errei umas 5 vezes na hélice, mas é fácil. Mano, a parte que na outra vez que a gente gravou, a gente passava tudo a milhão, velho. Ai. Quase. Ah, mano, desisto, mano. Tô esse, só perdendo cara. Tempo. Carteiro, faz isso aí que o Augusto falou, mano. A roda passei. Do... Entre esse espaço que tem a roda e a lataria do passei, carro. Passei a primeira. Só que tá bugado, mano. Eu não sei se o criador fez aquilo não, porque não tem nada a ver, não faz sentido aquilo lá. Eu acho que é bugado mesmo do bagulho, tá ligado? Sim. Bora, galera. Isso aqui eu acho que é tudo safe agora. Rapaz. Galera, eu tentei sério mesmo. Eu tentei gravar esse serviço umas 3 vezes. Eu lembro que a primeira vez o meu HD bugou. Aí depois eu achei que eu tinha... Pode finalizar, Léo. Eu achei que eu tinha arrumado o HD, tá ligado? Aí o HD foi, deu problema na parada. Eu até instalar meu carro pra ele ficar bonitinho. Aí meu HD, achando que meu HD tinha resolvido, eu fui lá, tentei gravar, perdi o vídeo de novo, tá ligado? Aí da outra vez o vídeo ficou no meu HD foi, ficou lá no coisa, eu perdi o vídeo. Falei, ah, mano, esse serviço não é pra postar, não. Eu fiquei rodado aqui dentro, mano.
Ué, galera. O Léo ficou esperando o final ali, mas essa parte final aqui você tem que ir rápido e ir alinhado, velho. Senão o carro morre. Ó, ele trava e tu perde a velocidade. Olha, ó, ele começa a fazer zigue-zague, mano, esse carro. Vai, acelera. Chegou? Chegamos, galera. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like. Boladão, porque esse serviço eu achei que ele nunca ia sair no canal. Eu deixei o link salvo ali e falei, mano, um dia eu vou conseguir gravar. Aí o HD agora, eu tô sem o problema no HD. E eu acho que vai conseguir sair o vídeo, beleza? Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, boladão. Passa aqui no cantinho no canal dos moleque. É nóis, valeu e fui!